Bom dia a todos. Primeiramente, obrigado a todos que estão assistindo, a todos que se inscreveram, vão participar do quarto encontro de matemática aplicada da Rural, né, o segundo encontro remoto, né, dentro da pandemia. Então, estamos conseguindo, né, manter a normalidade e acho que estamos até melhorando, né, cada vez procurando melhorar o nosso evento, nosso encontro, né, agregar mais pessoas, né, expandir a nossa comunidade, nossos contatos, a divulgação do nosso trabalho, também trazer outras pessoas, né, para divulgarem. Tá? E queria agradecer aqui os professores que estão presentes e todos os que participaram, né, todos os professores da Aplicada que participaram da organização desse evento, que participaram dos outros também, dos anteriores, aos alunos também, que sem eles isso aqui não seria possível, sem o apoio deles, né? Principalmente a Roberta, que está aqui com a gente, que é peça fundamental, né? Que é a verdadeira organizadora do evento, né? Nós estamos aqui só seguindo aqui as instruções. passar a palavra agora para o professor Renan Teixeira, chefe do nosso departamento. Professor Renan. Obrigado, bom dia, professor Vinícius, professor Vicente, professor William, professor Duílio, Roberta, todos que estão aí presentes nos assistindo. Também agradecer já a presença do professor Chalhub, que já está aqui conosco, para daqui a pouco iniciar essa palestra. E enquanto chefe do departamento, né, eu quero dizer e manifestar alegria, né, e ser um imenso orgulho de fazer parte desse grupo, de ter alunos como a Roberta aí, que se empenham e nos coordenam muito bem, né? Muito obrigado aí. E desejar um excelente evento, né? O intuito é fazer uma divulgação, né? Colocar a nossa instituição como um ponto de referência e também de trabalhos científicos, acadêmicos, dando inserção no meio da ciência, né? Então, a gente tem feito um esforço contínuo já ao longo desses anos, claro, nesse período remoto também, com muitos projetos de extensão, muitas iniciativas de revisão de curso. Então, o que eu gostaria de deixar aqui é o quanto que esse grupo de professores e alunos tem, de algum modo, repensado também essa estrutura de matemática aplicada na nossa instituição, tentando desenvolver, né, um curso que dê mais inserção dos nossos alunos, tanto no meio acadêmico, tanto como no meio profissional, né? A gente tem procurado trazer, né, tanto nesse evento ou em outros momentos, pessoas que possam nos ajudar, né, a estar consolidando a vida profissional dos nossos discentes e também as nossas pesquisas com parcerias. Então, muito obrigado pelo convite, muito feliz de poder estar aqui com vocês hoje, como chefe, principalmente também como parte do grupo da Matemática Aplicada da Rural, que nós tenhamos um excelente evento e que a gente possa já aqui, com os nossos alunos e também com os nossos palestrantes, já tentar alinhar algumas colaborações, né? Caso tenha algum aluno interessado, a gente pode já pensar numa IC, pode estar conduzindo, né? Caso você que esteja assistindo aí esteja também se interessando por algum tema, não hesite em entrar em contato com os professores, não hesite em mandar e-mail, né? Nós temos professores hipersolícitos, não hesite em contactar outros alunos, e aqui eu coloco como alvo a Roberta, né, que está com a gente. Vá, pergunta para ela sabe lá que é o professor mais chato, que é o professor, né, que você talvez vai se identificar, que é o professor que trabalha com essa linha tal, já participou de algumas reuniões lá, né, no laboratório, e essa interação dos alunos, interação com a pesquisa, interação com os temas, vai te dando possibilidade de melhor escolha, né? De melhor definição também da carreira que você quer desenvolver. Então, o que a gente não pode deixar é deixar passar essa oportunidade, a oportunidade ímpar de, na graduação, ter a possibilidade de ter um contato como esse, né? Um contato que eu particularmente não tive ao longo da minha graduação, não por problema da graduação, talvez por questões de maturidade também, né? Então, desejo um bom evento e estamos aqui para ajudar naquilo que for preciso. Obrigado, professor Vinícius. Bom dia a todos aí. Obrigado, professor Renan. Vou passar agora a palavra para o nosso coordenador, nosso querido coordenador William. Bom dia, professor Vinícius.
Bom dia, Roberta. Bom dia, a nossa querida aluna da Matemática Aplicada e Computacional. Bom dia ao nosso chefe, professor Renan Teixeira, também da Matemática Aplicada e Computacional. Ao nosso subchefe, professor Duílio, também da Matemática Aplicada e Computacional. Bom dia ao Renan também, Renan Pinto. Bom dia a todos e todas, ouvintes. Eu quero agradecer também, em especial a você, Vinícius, que presidiu a comissão organizadora dessa quarta edição, né, do Encontro da Matemática Aplicada, e a Roberta também, vocês dois juntos que organizaram quase tudo aí desse evento. Agradecer aos nossos Só um palestrantes, adendo, né? desculpa interromper, mas o professor Renan também ajudou bastante e todos vocês Todo esse ajudaram de uma povo. certa forma, dentro do que foi possível. Sim, é que a gente acaba em cada final de edição convidando amigavelmente um próximo, né? Um próximo professor para presidir a organização, né? Na primeira edição foi o Renan Teixeira. Ele acabou brigando, no bom sentido, né, em que eu presidisse a organização na segunda edição. Eu acabei convidando na terceira que o Renan Vicente, né, organizasse, e ele convidou o melhor amigo dele, o Vinícius Forte, para organizar a quarta edição, né? Então, estou até ansioso para saber quem vai organizar a quinta edição, né? No final, provavelmente, o Vinícius vai eleger esse felizardo aí, que junto com os alunos, é claro, vão organizar a quinta edição, que a gente espera que seja também de forma presencial, né? Talvez até transmitindo ao vivo aqui no YouTube, mas também lá pela Rural, tudo ao mesmo tempo, né? Vai ser ótimo. Mas eu queria agradecer, então, a todos. O professor Daniel vai fazer a palestra de abertura, já está presente conosco aqui. Obrigado, professor Daniel. Aos alunos que também vão apresentar, alunos de graduação e de pós, que vão apresentar seus trabalhos. E acho que é um momento oportuno para quem está nos assistindo, né, conhecer um pouco mais da área, dos ramos da matemática aplicada, das linhas de pesquisa. Eu acabei descobrindo a matemática aplicada não fazendo as disciplinas, mas sim dentro de um evento. Então é um momento oportuno. Eu acredito que vocês, muitos de vocês, vão descobrir uma linha de pesquisa, vão começar, quem sabe, hoje, amanhã, iniciar essa pesquisa. Tá? Então, agradeço, professor Vinícius, pelo convite e repasso a palavra para você. Obrigado, William. Obrigado pelas palavras. Agora, professor Duílio ou professor Renan? Vamos tirar na. Eu Professor posso Duílio, falar? pode ser? Então, tá bom. Obrigado. Bom dia para todo mundo, aos alunos e professores aí que estão presentes, né, assistindo esse início desse evento, né? Então, é um evento, né, que é muito importante, principalmente para os alunos, né, que têm a oportunidade de conhecer, né, trabalhos, né, de pesquisa de outros lugares, né? Porque é um esforço de convidar pessoas fora da instituição até para apresentar, né, projetos diferentes, né? E é também uma oportunidade dos alunos compartilharem o que eles fazem entre os outros alunos e também com os outros professores, né? Até, né? Porque às vezes ninguém tem contato. E isso daí acaba criando, né, fortalecendo o grupo inteiro, tá? E para o aluno que vai apresentar também é um aprendizado, né, interessante, porque ele depois, apesar dele alguns, né, terem perceber que não tem dificuldade para falar ou alguma coisa assim, no final isso daí é um aprendizado que vai de preparação para ele, né, depois da universidade, né, porque é algo natural você ter que, às vezes, né, apresentar alguma coisa, né, numa plateia, tá? Então é interessante porque aqui é a oportunidade que você tem principalmente porque aqui é um momento que você tem de errar até, né, e receber o feedback de alguém para poder te encaminhar, tá bom? Tem umas novidades que eu acho que é bom, né, que o Renan já começou a falar, né, a gente tem trabalhado esse ano na melhoria do projeto pedagógico do curso da aplicada, né, aproveitando que os alunos, né, da instituição estão aí, acho que era bom falar sobre essas coisas, né, rapidamente, né, a gente tem trabalhado, então a gente, para o próximo ano, já deve ter algumas novidades, que aí o William
que é o coordenador, vai passar adequadamente. Isso está sendo trabalhado ainda, não está concluído. Então, tem umas novidades boas. É, o laboratório, né, da matemática aplicada, né, que junto com o Anderson, né, há uns 5 anos atrás a gente conseguiu fazer, a gente está trabalhando agora esse ano para repensar algumas coisas. A gente tem projetos que devem sair no próximo ano e que devem melhorar ainda mais o ambiente, né, lá para vocês, né? Então, e assim, o ambiente é principalmente para os alunos, né, para desenvolver esses projetos. Então, assim, quem pensa em, às vezes também, né, quem está indeciso, né, em fazer aplicado ou não, bom, a gente tem novos projetos também que a gente tem trabalhado, o Renan já tem trabalhado em alguns, eu estou entrando em alguns, né, novos projetos, e, assim, esse projeto vai demandar trabalho mesmo, tem muito trabalho, na verdade, também dos alunos, né? Então, quem tiver interessado em participar de projetos e tudo mais, e tem disposição realmente de botar a mão na massa, né, de programar principalmente, a gente tá ampliando o leque de projetos, né? O Renan Pinto também, a gente estava começando a conversar em alguns, né, algumas coisas. Então, tem muitos projetos surgindo, assim, aos poucos, que, assim, quem tiver interesse pode começar, né, pode se mexer e tal, né, para ampliar o seu aprendizado. Bom, é isso aí. Eu acho que já falei o que eu achei que era importante aí. Bom seminário para todo mundo. Obrigado, professor Duílio. Peço perdão que eu não apresentei corretamente, né? O professor Duílio é vice-chefe do nosso departamento e coordenador do laboratório de matemática aplicada, né? Do nosso curso, e idealizador, né? Fundador e coordenador. Então, muito obrigado, Duílio. Passar a palavra agora para o meu amigo Renan Pinto. Bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos ao evento. Evento esse que a gente vem tentando fazer todo ano, né? E todo ano a gente faz um esforço para tentar sempre estar melhorando um pouquinho, trazendo palestras interessantes para complementar a formação de vocês, alunos, né? E como o professor William comentou, eu gostaria de começar já agradecendo ao professor Vinícius, porque foi ele que liderou aí essa organização esse ano. E a Roberta também, que ajudou bastante, está aí por trás. Bom, por trás não, hoje ela resolveu aparecer também, né? Está aqui com a gente, dando suporte, fazendo toda a ajuda que a gente precisa aí. É isso, espero que vocês aproveitem bastante esses 2 dias de evento que a gente preparou com muito carinho aí para complementar a formação de vocês. Bom, só isso. Muito obrigado, professor Renan. E agora, acho que a gente vai partir, né, em seguida com a nossa primeira palestra, o professor Daniel Chalub. O professor William deseja falar. Não, perdão, professor Vinícius, eu esqueci também de agradecer. A Roberta fez também toda a divulgação, né, o Folha, a arte, né? Ela gerencia o canal aqui da Minosca, junto com o Matheus, né? Eles fazem um trabalho incrível. E também eu queria agradecer ao grupo PET, Matemática e Meio Ambiente, e o DAMP, que também ajudaram na divulgação, sim, né, nas redes sociais do nosso evento. Então, eu deixo registrado aqui também esse agradecimento em nome de todos nós. E se a Roberta quiser falar uma palavrinha também, vai ser muito especial para a gente, é ouvi-la, né, porque a Roberta é demais, né? Obrigado. Obrigado, William. Bom dia, gente que está assistindo a transmissão. Eu já participo da organização desde o primeiro. Os 2 primeiros eu participei como diretório e agora os 2 últimos como representante do LabMa, né? E é muito gratificante isso. Eu espero que vocês gostem. A gente tentou organizar tudo de uma forma muito boa, né? E trabalhosa. Mas é isso. Espero que vocês gostem. Muito obrigado, Roberto. Obrigado, William. Eu cometi aqui o pecado de passar da palavra da Roberta e não agradecer o Dump e o Pet também. Salvou o William.
Muito obrigado. Agora vamos passar para a primeira palestra, né? E o professor Renan Teixeira agora vai fazer a apresentação do nosso palestrante. Ok? Bom dia, Daniel. Bom dia a todos aí mais uma vez. Que bom poder te encontrar aqui num evento aqui na universidade. A gente que já se conhece há bom tempo, Daniel é um amigo meu, um amigaço. Gostaria de fazer referência ao excelente pesquisador que ele é, aos inúmeros projetos que faz, desenvolvimento tanto acadêmico, desenvolvimento científico. A gente tem que dizer, estudamos juntos e ver se desenvolver essa carreira é muito bom, ver um amigo dando passos largos assim, com notoriedade. Então, o Daniel fez mestrado e doutorado em engenharia mecânica, sempre trabalhando com matemática aplicada, doutorado de sanduíche na UCLA, trabalhou com transformação integral, métodos numéricos, tem trabalhado com o fenômeno de transporte geral, problemas advectivos difusivos, problemas de transferência de calor, de fluidos. Então, bom dia, Daniel, seja bem-vindo. Bom dia. Fique à vontade, é uma alegria te receber aí conosco. Obrigado pela apresentação. Bom dia a todos. Todos conseguem me ouvir? Todo mundo está conseguindo me ouvir? Acho que sim, Renan? Está ouvindo, Tá. Então, vou iniciar aqui a minha apresentação de hoje. Agradeço aí a apresentação do Renan. Bom dia a todos, Vamos então dar aqui início. Hoje eu vou falar sobre solução de problemas através da técnica da transformada integral. Antes de iniciar, vou fazer uma breve apresentação minha. O Renan já falou, mas eu vou fazer uma breve aqui apresentação. Eu sou o professor Daniel Chalhub, da UERJ. Esse aqui é meu e-mail, daniel.chalhub@eng.erj.br. Eu faço parte do programa de pós-graduação em engenharia mecânica da UERJ e do departamento de engenharia mecânica também da UERJ. E eu participo do laboratório, GESAR, que é Grupo de Estudos Ambientais em Reservatórios. Os meus principais interesses acadêmicos estão listados aqui, métodos numéricos, dinâmica dos fluidos computacional, métodos híbridos para a solução de EDPs, técnica da transformada integral, que vai ser o foco da apresentação de hoje, problemas de difusão e advecção, transferência de calor, computação simbólica, entre outros interesses, que são os mais principais que eu coloquei aqui. Aqui estão os meus contatos, Se alguém tiver interesse em entrar em contato, fique à vontade. Eu coloquei aqui os nossos sites, Meu site de pesquisador, O site da pós-graduação, GESAR e do Departamento de Engenharia Mecânica. E aqui embaixo também tem já, durante toda a apresentação, se vocês quiserem pegar, pode pegar e ficar à vontade e me contactar. Bom, então, como eu falei, a apresentação de hoje ela é baseada na técnica da transformada integral, então vamos falar um pouquinho sobre essa técnica. Bom, as principais aplicações da técnica da transformada integral são essas, eu listei aqui algumas principais aplicações. Bom, para resolver equações diferenciais parciais, problemas de valor de contorno. Então, ou seja, basicamente são os problemas de valor de contorno. A gente aplica a técnica da transformada integral e resolve o problema. Pode ser aplicada em diversos tipos de problemas, em diversas áreas da ciência. Como meu foco, como o professor Renan já falou, é fenômeno de transporte, eu foco mais na parte de fenômeno de transporte, mas não é limitado a fenômeno de transporte, pode ser aplicado a diversos tipos de problema em diversas áreas da ciência. E vem sendo aplicado com bastante sucesso em problemas de advecção e difusão, que é justamente o foco que eu dou na minha pesquisa, mas, como eu falei, é aplicado também em diversas outras áreas. Bom, vantagens da técnica da transformada integral. A primeira vantagem é uma metodologia sistemática de solução, ou seja, você tem um procedimento que é muito sistemático, de ser aplicado a qualquer problema. Redução de tempo de processamento, controle prescrito de erro, você consegue controlar o erro de maneira mais precisa. Aceleração da taxa de convergência numérica, inexistência de malha, isso aqui é uma das grandes vantagens, você não precisa discretizar o domínio para aplicar essa técnica, na verdade não tem malhas. Determinação numérica direta da função em um ponto,
sem necessidade de cálculo numérico dos estados temporais anteriores e de outros pontos do domínio espacial. Ou seja, você não precisa fazer uma evolução temporal assim e calcular os espaços. Você consegue determinar independente, né, do sem necessidade de cálculo numérico dos estados temporais anteriores. E versatilidade do método, tá? Em se associar a outros métodos. Por ser uma metodologia híbrida, analítico-numérica, ela vem sendo implementada em conjunto com outras técnicas, inclusive discretas também. Tá? Então, tem grande versatilidade de se aplicar em conjunto com outras técnicas. E desvantagens, tá? A principal desvantagem, né? As principais desvantagens que eu listo aqui são as seguintes, né? Elaborada a manipulação analítica é realmente, por ser um método mais analítico, né, existe essa maior elaboração da analítica do problema. E dificuldade de implementação em domínios irregulares, apesar disso que também ser já você também conseguir implementar em domínios irregulares, é um pouco mais complicado de se aplicar em domínios irregulares, mas é possível também. Beleza, então, antes de iniciar e falar sobre a técnica da transformada integral propriamente dita, eu gostaria de falar um pouquinho sobre a teoria de Sturm-Liouville, que é a base da técnica. Então, seria interessante a gente passar brevemente sobre essa teoria aqui de Sturm-Liouville. Bom, o problema de Sturm-Liouville ele é descrito através dessa equação diferencial aqui. É uma equação diferencial, né? Ordinária, nesse caso aqui, né? Um domínio definido entre A e B, e com essas condições de contorno aqui genéricas para esse problema. Esses coeficientes aqui, P, Q, W, lambda, né, são coeficientes da equação. Eles têm alguns pré-requisitos, estão listados aqui embaixo, tá? O P, o Q, o W, e a derivada do P com relação a X são reais e contínuas no intervalo do nosso domínio, AB. P tem que ser maior que zero, W tem que ser maior que zero, e essas constantes aqui, A1, A2, B1, B2, são reais e não dependem de lambda, tá? Então, esse aqui é a definição do problema de Sturm-Liouville. Esse problema aqui ele é muito interessante porque tem características muito peculiares e é o que a gente vai utilizar, né, para definir a transformada integral. Então, se a gente observar esse problema aqui, que é o problema de Sturm-Liouville, é possível provar que, para esse problema, na verdade, existem infinitos valores de lambda, que é o que a gente chama de autovalores, né? E para cada lambda desse, tem correspondente uma autofunção, que é a solução, que são as soluções desse problema aqui. Na verdade, esse problema aqui não tem solução única. Na verdade, tem infinitas soluções. E cada solução dessa ela está associada a um lambda específico que a gente chama de autovalores. Tá? O lambda a gente chama de autovalores e a solução desse problema a gente chama de autofunção. Tá? Então, isso aqui é bem interessante. E essas soluções, ela tem uma propriedade, que eu vou mostrar aqui agora, que elas, o que a gente chama que elas são ortogonais entre si. Por isso que a gente chama de autofunções, né? Essas autofunções, elas são ortogonais entre si. Então, essa daqui, é possível provar, né, que essa integral aqui de duas autofunções, que são soluções daquele problema anterior, distintas, né, duas soluções distintas, e se a gente aplicar essa integral aqui, onde esse W aqui é um coeficiente do problema anterior, né? Aquele W lá, e XN são duas soluções distintas do problema anterior. Se a gente aplicar isso aqui, se N for diferente de M, né? Ou seja, se forem duas soluções distintas, essa integral aqui vai dar zero. Tá? Então, é como se elas fossem ortogonais. E isso aqui seria a definição de ortogonalidade de funções. Tá? Então, é justamente isso. Essa aqui é a propriedade crucial aqui desse problema, que as soluções são ortogonais entre si. E é claro, se você pegar duas soluções iguais, né, e elas não vão ser ortogonais, aí não seria, não daria zero, né? Daria o que a gente chama de N, que é a norma, né, se N for igual a M, né? E isso aqui é o que a gente chama de norma. Norma nada mais é do que essa integral aqui, com essa função peso aqui, da autofunção elevada ao quadrado. Tá? Então, isso aqui é a norma. E W é o que a gente chama de função peso. Tá? E essa propriedade aqui é crucial para a definição, né, na utilização da transformada integral. É o que a gente vai utilizar
para definir. Bom, dando continuidade, então eu vou fazer, eu vou dar aqui dois exemplos, tá, do problema de Tamliovilli. Eu vou fazer o primeiro caso, que é esse caso aqui, que é o caso particular, tá? É um caso particular daquela equação anterior, que a gente chama de equação de Helmholtz, né? No caso particular, quando Q igual a zero, P igual a 1 e W igual a 1. Tá? Nesse caso, aquela equação de Tamliovilli, ela recai nessa equação diferencial aqui. Eu coloquei aqui um domínio de zero até L, mas poderia ser qualquer domínio, tá? Eu botei de zero até L porque normalmente facilita a nossa vida. E as condições de contorno. Ok? Então, esse caso particular aqui, se a gente resolver essa equação diferencial, é uma equação diferencial relativamente simples, né? Todo mundo conhece. A solução disso aqui vai dar em função de senos e cossenos. Tá? Vai dar em função dessas funções trigonométricas aqui, cossenos e senos. Esse beta aqui, tá? Quase esse alto valor lambda aqui, tá? O beta ao quadrado é igual a lambda. Tá? Fiz só essa substituição aqui para não dar raiz de lambda aqui dentro. Enfim, C1 e C2 são as constantes, né, de integração que devem ser definidas utilizando as condições de contorno. Ok? Então, nesse caso aqui específico, desse caso específico aqui de Tamliovilli, a solução vai dar em função de senos e cossenos. No próximo slide, eu vou fazer um exemplo aqui bem simples, né, o mais simples de todos, né, quando as constantes da condição de contorno A1 é igual a zero, A2 é igual a 1, B1 é igual a zero e B2 é igual a 1, a gente recai nessas condições de contorno aqui, que são as mais simples de todas, que são as condições de contorno de valor prescrito, né? Ou seja, você conhece o valor nos dois contornos do seu problema, né? Zero em zero e zero quando x é igual a L. Nesse caso aqui, se vocês aplicarem essas duas condições de contorno, vocês vão ver que C1 vai dar zero e C2 poderia ser zero também, né? Mas se C2 for zero, a nossa solução seria basicamente a solução trivial, zero. E não é isso que a gente quer. Então, a gente não faz o C2 ser zero. Para o C2 não ser zero, aparece uma condição que é essa daqui, que é seno de BL, beta L, né, igual a zero. E aqui a gente tem que essa condição tem que ser satisfeita para o nosso problema ser a solução do problema, né, a nossa solução ser a solução. Então, para isso aqui ser verdadeiro, basta, isso aqui é uma equação relativamente simples, né? Basta aplicar aqui, a gente sabe, né, quando o seno vai dar zero. Então, aplicando aqui esse conhecimento, a gente descobre que o beta, na verdade, ele pode ser NP sobre L. Tá? E por isso que são infinitos, né? Aqui existem infinitas soluções para isso aqui. Então, existem infinitos betas, né, que satisfazem essa condição. E para cada beta desse, a gente vai ter uma solução, né, para o nosso problema. Então, na verdade, para cada, a gente vai ter várias autofunções e cada autofunção vai ter um alto valor, que é esse beta aqui, associado a essa autofunção. E se a gente pegar lá e agora aplicar justamente esse problema que eu acabei de falar para vocês, vocês vão descobrir que as autofunções vão ser seno de beta x e os autovalores é np sobre L. Né? Isso aqui para cada n, 0, 1, 2, 3, até o infinito. Tá? Então, são infinitas soluções. Isso aqui é o que a gente chama de autofunções e aqui é o que a gente chama dos autovalores. Tá? Então, esse aí é o caso mais simples, né, de Tamliovilli, que é quando vai dar soluções trigonométricas, funções trigonométricas. E se a gente pegar isso aqui, né, e aplicar, né, aquele conceito lá de ortogonalidade, a gente vai verificar que realmente isso aqui vai dar zero. Se a gente integrar essa autofunção aqui, duas autofunções diferentes, no domínio, que no caso aqui é de 0 a L, vai realmente dar zero se N for diferente de M e vai dar a norma, que no caso aqui, como é seno, né, vai dar L sobre 2, tá bom? O que acontece? Nesse caso aqui, realmente, a gente verifica, né, que aquela teoria lá, realmente ela bate. Outro exemplo, né, que é muito comum, né, é o caso da equação de Bessel. A equação de Bessel também é um caso específico do problema de Tamliovilli, é um caso particular de Tamliovilli, quando P é igual a R, Q é igual a menos N ao quadrado sobre R, e o W de R é igual a R. Tá? Nesse caso aqui, a função peso W é igual a R. No caso anterior de Helmholtz, o W era 1, tá bom? Aí
ficava mais fácil, né? Aqui o W, a função peso, é R. E, então, a gente tem essa equação aqui. Tá? Essa aqui é a equação específica de Stanley-Ovili, que a gente chama de equação de Bessel, com as mesmas condições de contorno. Tá? Um domínio genérico aqui de A até B. E a solução dessa equação diferencial aqui, ela vai dar em função, né, das funções de Bessel. No caso anterior, dava em função de funções trigonométricas, né? Aqui vai dar em termos de funções de Bessel. Função de Bessel de primeiro tipo e de segundo tipo, que é esse J aqui e o Y maiúsculo. E a solução disso aqui, do mesmo caso, muito similar ao anterior, vão ser as autofunções. E a gente vai descobrir, né, uma condição para descobrir os autovalores, né, que também que são dados aqui por lambda. Tá? Então, aqui, do mesmo jeito, a gente vai ter infinitas autofunções e infinitos autovalores, e cada autovalor associado a uma autofunção específica. E, do mesmo modo, tá, essas autofunções também vão ter a propriedade de ortogonalidade. Enfim, aqui eu apresentei dois exemplos, né, a função de equação de Helmholtz e de Bessel, mas existem diversos outros casos específicos de Stanley-Ovili, tá, que vocês podem encontrar na literatura. E aqui está, eu estou mostrando aqui uma função, né, a plotagem dessas funções de Bessel. A gente pode verificar que elas também são funções oscilatórias, assim como seno e cosseno são funções oscilatórias. Então, a gente verifica, na verdade, que essas autofunções elas são sempre funções oscilatórias, ao redor de zero. Tá? Então, essa aqui é uma outra característica interessante das autofunções. Elas são sempre funções oscilatórias. Na verdade, a gente vai ver mais para frente, né, que a série generalizada de Fourier, né, ela justamente lida com esses harmônicos aqui. Muito bem, então, dando continuidade, vou falar agora sobre a expansão em autofunção ou série de Fourier generalizada. Falando, né, sobre série de Fourier generalizada, são séries, né, que são capazes de recriar uma função arbitrária em um determinado intervalo, ou a função inteira também, se ela for periódica. Tá? Então, basicamente, série de Fourier são séries capazes, né, de recriar uma função arbitrária qualquer, né, em um determinado intervalo. Enfim, são séries infinitas compostas por autofunções, que são funções oscilatórias, combinadas por uma soma ponderada. Tá? Então, basicamente, é isso aqui que eu estou falando. Né? A gente tem uma função qualquer, arbitrária, e a gente consegue descrever essa função através de uma soma infinita, uma série infinita, de autofunções ponderadas por uma constante Cn. Tá? Então, esse φ aqui, tá, são autofunções. E é claro, que a gente não consegue somar até o infinito, né? Isso não acontece na prática. Então, a gente tem que truncar essa soma aqui até um determinado valor. Né? Então, a gente chama de truncamento. Em vez de somar até o infinito, a gente soma até um valor n máximo, tá? Que é um valor alto. A gente determina isso aqui, dependendo do nosso poder computacional. Né? E é claro que quando a gente faz esse truncamento, a gente está aproximando essa soma infinita. Né? Então, por isso aqui, esse igual aqui agora passou para ser um aproximado. E é isso, né? E a gente consegue aproximar, então, uma função qualquer utilizando essa série de Fourier generalizada. E aqui, a gente vê um exemplo, né, uma figurinha que é bem interessante, que a curva azul aqui é justamente a série de Fourier que está tentando aproximar essa curva vermelha aqui. Né? A gente vê que quanto maior o nosso n máximo, mais próximo a curva azul está da curva vermelha. Né? E é claro que quanto mais você somar, mais próximo você vai estar do resultado ótimo. Tá? Bom, então, falando aqui a definição formal, né, da série de Fourier generalizada, a gente considera uma função qualquer f de x integrável no domínio AB. Tá? E considera-se um conjunto de autofunções φ qualquer, tá, no domínio AB, nesse mesmo domínio AB. Então, assim, a gente define a série de Fourier generalizada, que é justamente o que eu falei para vocês no slide anterior. Né? É uma soma infinita de autofunções multiplicadas por uma constante, né, de ponderação, que são conhecidas também como constantes de Fourier. Okay? Então, aqui é justamente essa série de Fourier generalizada. Agora, uma propriedade. A gente pode utilizar as propriedades que a gente já viu das autofunções para
ajudar a gente aqui a determinar quais são essas constantes de Fourier CM. Se a gente pegar a definição da série de Fourier generalizada, multiplicar os dois lados dessa igualdade aqui pelo peso, né, pela função peso W, e por uma autofunção qualquer, e integrar no domínio, e aplicar aquele conceito, né, de ortogonalidade, a gente vai chegar nessa definição aqui da constante CN. Tá? A CN, na verdade, é a integral no domínio da função peso vezes a função, né, a nossa função f de x, vezes uma autofunção φn, né, integrada, né, no domínio de A até B sobre a norma. Tá? Então, a gente consegue definir a nossa constante de Fourier utilizando o conceito de ortogonalidade. E com isso também existe, essa série também introduz esse fenômeno aqui de Gibbs, que é muito comum também de aparecer. Esse fenômeno de Gibbs acontece quando existe saltos no potencial. Por exemplo, se você quer definir uma função que tem um salto, aí começa a ficar complicado, né? Porque você está tentando definir uma função que é descontínua, né, por uma função contínua. Aí acaba aparecendo esse fenômeno aqui de Gibbs, que é justamente, né, essa oscilação aqui que aparece nas esquinas dos saltos. Que por mais que você aumente o n máximo, essa oscilação aqui nas bordas não desaparece, a não ser que você some até o infinito, mas não dá para somar até o infinito, né? Então, elas sempre permanecem quando você trunca a soma. Isso aí é o que a gente conhece como fenômeno de Gibbs, né? E isso é bem problemático quando a gente tem justamente isso, descontinuidade. Bom, então, com a série de Fourier generalizada, isso aqui é só reescrever a série de Fourier generalizada de outra maneira, tá? A gente consegue fazer a nossa definição do par transformado, ou par transformação para a técnica da transformada integral. Né? Então, pegando a série de Fourier generalizada, se a gente pegar aqui e multiplicar os dois, fazer o mesmo procedimento, né? Multiplicar os dois lados pela função peso e por uma autofunção qualquer, integrar no domínio, e utilizando a ortogonalidade, a gente consegue chegar justamente nesse par transformado aqui, ou par transformação, que é o que a gente vai utilizar na transformada integral, que é justamente isso aqui. A transformada de uma função é igual à integral no domínio da função peso vezes a própria função vezes uma autofunção, né, integrada no domínio. E utilizando o próprio conceito da série de Fourier generalizada, que é o que a gente conhece, isso aqui é o que a gente chama de inversa. Tá? Então, aqui a gente tem a transformada e a inversa. E aí que a gente consegue formar esse par transformada. Bom, então agora vamos falar propriamente dito sobre a técnica da transformada integral clássica primeiro, e depois a gente vai fazer um outro exemplo da técnica da transformada integral generalizada, que é um pouquinho diferente, mas o conceito é muito parecido. Tá? Então, para aplicar aqui a técnica da transformada integral clássica, que a gente chama de CITT, eu vou usar esse problema aqui como exemplo. Tá? É um problema de condução de calor 1D, nesse caso, que a gente conhece a temperatura, é uma placa, é uma parede, né? É 1D nesse problema aqui, tá? Então só varia só com relação a x, e também varia com relação ao tempo, a temperatura. E a gente conhece a temperatura no contorno. Tá? Aqui eu estou chamando de T1, e aqui eu estou chamando de T2. Apesar daqui eu ter colocado aqui na minha formulação T0 e TL. Tá? T0 é igual a T1 e TL é T2. E no início, tá? É uma função, no tempo inicial, né? A nossa condição inicial poderia ser uma função qualquer. Tá bom? Então, o que a gente faz? Né? Aqui eu tenho um problema, a definição do problema, a gente tem um problema, né, de valor de contorno, e a gente tem que resolver esse problema. Então, eu vou aplicar a técnica da transformada integral generalizada. Tá? G aqui é uma função também genérica, poderia ser qualquer função. G é uma função que a gente chama de geração de calor, é uma coisa que está gerando calor ali dentro da parede. E F também é uma função genérica, tá? Que é apenas por a condição inicial. Bom, o problema está aqui, né, repetido. Primeira coisa que a gente tem que fazer em transformada integral é o seguinte: o nosso contorno ele tem que ser homogêneo. Tá? Não é obrigatório, mas é muito bom porque ajuda muito na convergência da série. Tá? Então, a primeira coisa que a gente faz normalmente é filtrar o problema. Filtrar é o que a gente chama de remover as homogeneidades do contorno. Tá? Então, aqui eu estou introduzindo
E é, uma, é como se a gente tivesse uma mudança de variável. Tá? Estou mudando a variável aqui para justamente eliminar o, a não homogeneidade do contorno. Então, introduzindo essa outra variável aqui, esse T estrela, a gente consegue fazer isso. Tá? E a gente consegue fazer isso aqui. E o nosso problema filtrado, né, em função do T estrela, ele é homogêneo no contorno. Tá? Aqui ele é zero e zero, então tá ok, tá melhor assim para a gente aplicar a técnica. Então a gente vai aplicar a técnica nesse problema aqui, que é um problema filtrado. Ou seja, um problema que foi homogeneizado no contorno justamente para a gente aplicar a técnica. Bom, então é, a primeira coisa que a gente tem que definir é qual alta função que a gente vai utilizar na transformada. É, então, como eu falei para vocês, poderia ser qualquer, né? Qualquer autofunção, qualquer conjunto de autofunção. E para a gente gerar essas autofunções, a gente utiliza o problema de Sturm-Liouville, né? Porque a gente sabe que o problema de Sturm-Liouville ele gera infinitas autofunções. Então, a gente pode utilizar esse problema para justamente gerar as autofunções da técnica. Mas eu poderia escolher qualquer caso particular do problema de Sturm-Liouville. Normalmente, a gente utiliza o caso particular que mais se aproxima, tá? Do nosso problema original. E nesse caso aqui é o problema de Helmholtz. Ok? Então eu utilizei o problema de Helmholtz para utilizar para a gente gerar as nossas autofunções. E resolvendo esse problema aqui, a gente já sabe, né, na verdade, da seno de lambda x, a solução, que são as autofunções, e o lambda são os autovalores, vai dar nπ sobre L. Tá? Então aqui nesse caso aqui sai analítico. Né, a solução desse problema, sem problema nenhum. Então, aqui a gente tem as autofunções e os autovalores desse problema de autovalor aqui. E o par transformada é definido daquele jeito lá que eu falei anteriormente. Tá? A temperatura transformada é a integral da temperatura vezes a autofunção. Nesse caso aqui, a função peso é 1. Tá? Porque o nosso problema de autovalor aqui, a função peso é 1. Então, por isso que ela não aparece aqui na transformada. E a inversa vem da série de Fourier generalizada. Está aqui. E a norma é a integral da autofunção ao quadrado, que nesse caso aqui vai dar L sobre 2, porque a gente sabe que a autofunção é seno, né? Integrando isso aqui, a gente chega na solução de L sobre 2. Então, o primeiro passo para a gente transformar a equação é multiplicar a equação, né, pela autofunção x dos dois lados e integrar no domínio. Fazendo isso, a gente consegue, aplicando aqui as regras de cálculo, né? A gente consegue transformar essa equação aqui toda e a gente chega numa equação transformada. Tá? Então, a equação transformada é essa daqui. Essa aqui é uma equação que a gente consegue resolver facilmente, né? Uma equação diferencial de primeira ordem no tempo, né? A gente consegue resolver essa equação aqui analiticamente, sem problema. Bom, mas antes disso, a gente tem que também transformar a condição inicial. A gente tem também uma condição inicial que fazendo o mesmo procedimento, né, multiplicando os dois lados da equação aqui pela autofunção x, integrando no domínio, a gente chega aqui nessa definição aqui da nossa temperatura inicial, né, transformada, que eu estou chamando aqui de f barra estrela, tá bom? Que é nada mais do que essa integral aqui. Bom, então com isso a gente tem um conjunto, né, tem um sistema, né, de equação diferencial, com a condição inicial do problema. Né? Então, a gente tem na verdade, isso aqui a gente vai ter não só uma equação. Né? A gente teria uma equação para cada n. Né? A gente sabe que n pode ser 0, 1, 2, 3, etc. Então, na verdade, não é uma equação só. Né? São várias equações. Na verdade, é um sistema de equações. Mas esse sistema de equações ele está desacoplado, porque as variáveis não dependem uma das outras dentro das equações. Entendeu? As variáveis aparecem elas isoladas em cada equação individual. Então, a gente consegue resolver isso aqui analiticamente. Basta aplicar as técnicas de resolução de equação diferenciais e a gente descobre que o T barra aqui tem essa expressão aqui, tem essa solução aqui analítica. Só destacando, né, que nesse caso aqui a gente chega num sistema de equações diferenciais desacopladas. Né? Então, é por isso que a gente consegue resolver essa aqui desse jeito tão facilmente. E é por isso que essa técnica aqui é chamada de técnica da transformada integral clássica. Né? Esse aqui é o clássico dessa técnica. E a generalizada vai ser um pouquinho diferente. Por isso que eu estou destacando esse termo aqui desacoplado.
E a solução vai ser o T-barra, né? Essa aqui vai ser a solução. E para a gente recuperar o potencial original, basta aplicar a inversa. E aí basta botar lá a transformada, a temperatura transformada dentro da inversa. E aí a gente chega na solução generalizada do problema. Essa aqui é a solução do problema, que, é claro, está em termos, né, de uma soma infinita. De uma soma infinita. E é, como a gente não consegue somar até o infinito, a gente vai ter que fazer um truncamento, né? Até aqui, a gente tem solução completamente analítica, né? Mas, é claro, tem uma soma infinita que a gente não consegue definir valores numéricos, né, quando a gente tem um infinito ali. Então, a gente tem que truncar essa série para um N máximo. E aí, sim, a gente consegue obter valores numéricos. E, é claro, com isso, a gente faz uma aproximação, né? A gente faz uma aproximação dessa soma infinita por essa soma finita aqui, usando um truncamento. E com isso, a gente consegue gerar valores, tá? Então, aqui a solução desse problema, tá, para esse caso específico aqui, eu considerei o N máximo igual a 100, tá? O L, que é o domínio, é o tamanho do domínio, chamei de 1, T0 igual a 0, TL igual a 0. A função, tá, da condição inicial, na verdade, eu chamei de uma constante 1, ou seja, no instante inicial a gente tem a temperatura toda igual a 1, e também chamei 0 a geração de calor. Então, não tem nenhuma geração de calor dentro do problema. Então, é claro, quando a gente tem o tempo zero, a nossa temperatura é 1. E a parede, né, é 0. Tá? A parede é 0. Então, a gente vai ter justamente essa solução aqui. Né? É, quando a gente tem tempos pequenos, né, a gente vai ter valores aqui próximos de 1. E quando o tempo vai aumentando, né, isso aqui é um problema de difusão, então essas curvas aqui vão reduzindo, né, até chegar a solução no tempo infinito, né, que seria quando a gente está em regime permanente, ou seja, quando está tudo em equilíbrio, aí seria zero a solução da temperatura no tempo infinito. Então, a gente vê aqui o decaimento, né, dessas curvas quando o tempo vai aumentando. É, mas a gente tem um caso específico, um caso interessante, que é quando o tempo é igual a zero, a gente tem um salto, né, que é justamente que a gente está no nosso domínio, a gente tem a temperatura igual a 1, mas na parede é zero. Então, tem um salto justamente no contorno, tanto do lado esquerdo quanto do lado direito do domínio. Então, se a gente plotar o gráfico quando o tempo é igual a zero, a gente vai ver aquele fenômeno que eu mencionei anteriormente, né, que é o fenômeno de Gibbs, que é justamente o que está aparecendo aqui nesse gráfico. Né? Aqui, então, ou seja, essa curva aqui, né, essas curvas, elas estão tentando justamente modelar um salto, né, no contorno. Por isso que a gente vê essa oscilação aqui acentuada justamente aqui nesse salto, né, que é o que a gente chama de fenômeno de Gibbs. Né? Aqui eu botei aqui curvas, né, o azul aqui é quando o N máximo é igual a 10, né, o laranja é quando é 50 e quando é verde aqui o N máximo é igual a 150. É claro que quando a gente vai aumentando o N máximo, a gente melhora, né, a nossa aproximação. Mas mesmo assim, essa oscilação aqui do contorno permanece, tá? Então, esse aí que é o fenômeno de Gibbs, que eu estava mencionando anteriormente. Mas, né, por outro lado, a gente já conhece a temperatura no tempo inicial, né? A gente sabe que a temperatura no tempo inicial é igual a 1. Então, não teria motivo para tentar calcular a temperatura neste tempo, né? Já que a gente já sabe. Então, enfim, é só para a gente verificar aqui o fenômeno de Gibbs. Normalmente, a gente nem plota, tá, o tempo inicial, porque a gente já conhece a solução, que é 1. Tá? Muito bem, então agora eu vou falar sobre a técnica da transformada integral generalizada, que a gente chama de GITT. O procedimento é muito parecido. Tá? Eu vou usar aqui um outro problema teste para a gente implementar, que é o problema de Graetz. Tá? O problema de Graetz é o problema de transferência de calor em escoamentos de fluidos indutos e canais, tá? Então, na verdade, a gente tem um escoamento, né, num duto. Aqui eu botei só a metade do duto, tá bom? Por causa da simetria, né, como o duto é simétrico, a gente normalmente coloca só a metade. E tem uma velocidade desse fluido aqui indo para a direita, tá bom? O perfil de velocidade ele já está mostrado aqui. Tá? Ele tem um perfil, ele tem uma... A velocidade do fluido no interior de dutos, ele tem mais ou menos essa cara aqui, tá? E, nesse caso aqui, a gente conhece a temperatura do fluido na entrada do duto, que eu botei aqui 1, e na parede a temperatura é diferente, é 0. Tá? E aí vai ter uma
transferência de calor aqui dentro do fluido, e o objetivo aqui é calcular justamente a temperatura nesse escoamento aqui. Tá? E a equação matemática, né, que modela esse problema aqui é o que a gente chama de problema de Graetz, que é esse problema aqui. Tá? É, U é velocidade, tá? É o perfil de velocidade, essa função aqui, U. T é a temperatura, então, a derivada da temperatura com relação a X é igual a 1 sobre R, derivada de R, dt, dr, tá bom? Então, esse aqui é o problema que modela esse escoamento aqui, a temperatura, tá? Nesse escoamento. Ah, esqueci de falar aqui para vocês, está no centro. Devido à simetria, a gente considera que a derivada da temperatura é zero, por causa da simetria. Tá? Então, a gente tem essas condições de contorno aqui. A gente tem a condição de entrada, que é a temperatura igual a 1, e tem também a temperatura da parede, que é conhecida, e no meio a derivada é igual a zero. Tá? Então, tem a derivada no meio é zero, a temperatura da parede é zero, e a temperatura na entrada é 1. Tá? Então, aqui a gente tem as três condições de contorno. Nesse caso aqui, vale frisar, né, que a derivada em x é derivada simples, né? Não é derivada segunda, é derivada primeira. Então, a gente só precisa de uma condição de contorno, tá? Para o x. Então, por isso que a gente só precisa de uma, não precisa para o outro lado. Aqui, o x ele atua mais ou menos como se fosse tempo, né? Como se fosse um tempo. Beleza, então, esse aqui é o problema descrito. Bom, para a gente resolver esse problema, a gente tem que fazer o mesmo procedimento que a gente fez anteriormente. Então, definir o problema de alto valor. Nesse caso aqui, o problema que eu escolho é o problema de Bessel, porque o problema de Bessel ele é melhor aplicado em coordenadas cilíndricas e se adequa mais ao problema original. E a solução desse problema aqui, a gente vai ter as autofunções, que são funções de Bessel. Tá? J0 é a função de Bessel. E é claro, nesse caso aqui, a gente vai ter que tirar os autovalores dessa equação aqui, tá? E não tem solução analítica, tá bom? Nesse caso aqui não tem solução analítica, então a gente vai ter que resolver os lambdas aqui de maneira numérica, tá? Então, mas do mesmo jeito a gente vai descobrir aqui um lambda 1, 2, 3, etc. E são infinitos lambdas, para cada lambda tem uma autofunção associada, tá? Então aqui a gente tira as autofunções e os autovalores. O par transformada é do mesmo jeito que a gente fez anteriormente. Lembrando, tá, que nesse caso aqui da função Bessel, a função peso é R. Tá? Então, por isso que aparece esse R aqui. A temperatura, a autofunção e integrada no domínio. Então, aqui a gente tem a transformada e a inversa, que vem da série de Fourier generalizada. A norma é a função peso, que é R, vezes a autofunção ao quadrado, integrada no domínio. Tá? Então, isso aqui é a norma. Eu falei para vocês, né, que não tem solução analítica, então eu tive que implementar um códigozinho para resolver aqui os autovalores. Tá? Se a gente observar aqui o gráfico, né, basicamente o que a gente tem que fazer aqui é achar os zeros, né, dessa função aqui. Então, se eu plotar essa função, a gente vai ter que... A gente já viu, né, que a função de Bessel é oscilatória, então ela é oscilatória. E cada zero desse aqui é um autovalor. Tá, aqui está esse ponto vermelho aqui. O primeiro autovalor é 2.405. O segundo é 5.520. E assim por diante. Tá, basta a gente resolver isso aqui de maneira numérica e achar todos os autovalores. Aqui tem uma listagem de todos os autovalores até o número 30, n igual a 30. Tá? É relativamente simples de implementar para resolver esse problema aqui dos autovalores. Bom, então, para a gente transformar a equação, a gente faz o mesmo procedimento, multiplica pela autofunção e integra no domínio. Só que nesse caso aqui, em particular, né, a gente não vai conseguir transformar a equação inteira. E aí que entra o diferencial, né, do método anterior. Não dá para transformar todos esses termos aqui. Então, nos termos que a gente não consegue transformar, a gente vai ter que aplicar a inversa. A inversa é aplicada nos termos não transformáveis. E por isso que aparece essa soma aqui. Aparece uma soma infinita, porque isso aqui veio da série de Fourier generalizada. Tá? Enfim, aí depois de simplificar, né, e a gente chega
na equação transformada, que é essa equação aqui embaixo. Né? Note que a equação transformada, nesse caso aqui, tem esse somatório infinito, né? Ou seja, vai complicar a solução desse problema aqui. E esse B aqui é uma constante que é dada por essa relação aqui. Temos que fazer também a transformação da condição inicial. É, basta multiplicar aqui pelo peso, pela autofunção integral no domínio, e a gente chega na transformação da condição inicial, que é a integral no domínio de R vezes a autofunção, que eu chamei isso aqui de A, nesse caso, a N. Então, o problema transformado ele tem esse formato aqui. Ou seja, a gente tem as equações, que é esse primeiro aqui, e a condição de contorno, né, para o potencial transformado. Nesse caso aqui, a temperatura, né, temperatura transformada. Então, se a gente notar aqui, esse problema aqui ele tem uma soma até infinito. A primeira coisa que a gente tem que fazer é truncar, né, não tem como somar até infinito, então temos que fazer esse truncamento aqui até um n máximo. E a gente chega nesse problema aqui. Esse problema aqui, ele, na verdade, nesse caso aqui, é um sistema de equações diferenciais acopladas, ok? Então, nesse caso aqui, não é tão trivial de resolver essa equação aqui. Porque, na verdade, não é uma equação, né? É um sistema de equações. E todas essas equações têm todas as variáveis do seu problema. Então, ele é acoplado, esse sistema. Então, para resolver isso aqui é um pouco mais complicado, tem até solução analítica, né, dependendo do método que você utilizar, mas para resolver o sistema, normalmente a gente utiliza um solver numérico para resolver esse sistema aqui de equações diferenciais. Tá? E resolvendo a temperatura transformada, ela é determinada numericamente, né, e a gente obtém, né, a temperatura transformada, que é a solução desse sistema aqui. Bom, com a solução, né, do sistema anterior, para a gente recuperar a nossa temperatura original, basta a gente substituir a temperatura transformada, que veio da solução do sistema anterior, né, na série de Fourier generalizada, que é a inversa, que a gente chama de inversa. E com isso a gente consegue determinar os valores, né, truncando a série. Então, truncando a série, a gente chega nos valores e esse T barra aqui veio da solução numérica do problema anterior. Só uma outra observação, né? Das equações de Navier-Stokes, a gente consegue determinar o perfil de velocidade laminar desenvolvido em dutos, que tem essa cara aqui, que é justamente uma parábola, tá bom? Então, aquela velocidade, o perfil de velocidade é uma parábola, e com isso a gente consegue determinar a temperatura, né, resolvendo esse problema. Aqui eu coloquei um exemplo, tá? Para N máximo igual a 100, tá? E o nosso domínio igual a 1, o tamanho do domínio igual a 1. E aqui está a distribuição de temperatura dentro do fluido. Tá? Quanto mais vermelho está aqui, mais quente, está, né, próximo de 1. E o azul está próximo de 0. Né? Lembrando aqui que na entrada a gente tinha uma condição de temperatura igual a 1 e na parede a gente tinha uma condição de temperatura igual a 0. Então a gente vê justamente isso, né? Um gradiente de temperatura indo de 0, que é na... Desculpa, indo de 1, que é na entrada, até se aproximar a temperatura da parede, que é 0, que é o azul. Tá? Então, aqui é a solução do problema. Bom, então, foi apresentado, né, duas aplicações, né, de técnica da transformada integral. Eu vou falar agora um pouquinho sobre as aplicações recentes do nosso grupo de trabalho, nosso grupo de pesquisa, que utiliza, né, a técnica da transformada integral também. Bom, um dos problemas que a gente vem resolvendo, né, é o problema de Graetz estendido. Seria problema justamente de escoamento de fluidos internos, né, em dutos e canais, só que com adição de complicadores, como, por exemplo, condução axial, aquecimento viscoso, fluidos não newtonianos, múltiplos fluidos, escoamentos em micro e nano canais, etc. São complicadores, né, que aumentam, né, a dificuldade da solução desse tipo de problema. E a gente vem resolvendo diversos problemas nessa gama aqui de Graetz estendido. Tá? Tem diversas referências que estão listadas aqui, que vocês podem depois, se tiverem interesse, darem uma olhada. São os trabalhos mais recentes do nosso grupo de pesquisa nessa área.
tá, de problemas grátis estendidos. Outro problema interessante que a gente vem resolvendo, que é o análise térmica em dissipadores de calor. Isso aqui são soluções analíticas, tá, para resolver o perfil de temperatura em dissipadores de calor. Aqueles dissipadores que a gente normalmente encontra em computadores. O exemplo mais comum desse tipo de aplicação é em computadores, que a gente coloca lá normalmente no processador do computador, mas também são aplicáveis a diversos outros casos também. Tá? Então, aqui são exemplos, né, de soluções que a gente resolveu. Isso aqui são soluções analíticas, tá bom? Que a gente consegue obter o perfil de temperatura e também o fluxo de calor dentro desses dissipadores de calor aqui. E os trabalhos recentes que foram desenvolvidos desse tipo de problema aqui. E, por fim, né, o trabalho também que a gente vem desenvolvendo, que é a análise térmica em componentes eletrônicos também. Ou seja, a gente tem um componente eletrônico e quer determinar aqui qual seria a distribuição de temperatura nesse elemento aqui. Aí também resolvemos isso aqui usando o transformado integral e também com solução analítica. Tá? Então, a gente tem aqui um exemplo, né, de distribuição de temperatura num caso específico. Tá? Coloquei aqui apenas como ilustração. E a gente vê aqui o gradiente também de temperatura dentro do componente eletrônico, tá? E os trabalhos de referência que a gente vem desenvolvendo esse problema aqui. Bom, pessoal, então é isso. Muito obrigado, mais ou menos. Muito obrigado mais uma vez, tá, pelo convite. Agora eu passo para perguntas, se alguém tiver alguma dúvida. Professor Shalhoub, muito obrigado aí pela apresentação, excelente apresentação, né? Obrigado. Encontrando aí já o trabalho que a gente tem desenvolvido, né? Coisa já muito interessante, aqui, né? Muito legal. E a gente espera as perguntas aqui. Não sei se o pessoal gostaria de perguntar alguma coisa. Por enquanto não tem perguntas, né? Fala um pouco dos projetos também que você tem desenvolvido, né? Os projetos que você tem já escrito, já tem aprovado, né? Dos financiamentos, dos programas de mestrado, ou até mesmo a iniciação científica que você desenvolve. Você podia falar um pouco para a gente? Tá. Tem vários projetos, né? Não somente de aplicados com aplicação de transformada integral, né? Tem projetos que envolvem outras técnicas também. Um dos projetos que a gente está desenvolvendo agora também é relacionado justamente à pandemia, né, que a gente está vivendo, né, que é justamente para fazer a simulação do escoamento do ar, né, em ambientes através de EPIs, né, que é equipamento de proteção individual, para a gente entender, né, como é que acontece esse tipo de contágio, né? Não só da COVID, né, mas de qualquer outra doença transmissível pelo ar, né, que a gente vê. Na verdade, o objetivo é justamente fazer diversos casos, né, diversos casos testes para ver como isso acontece e considerar também, né, não somente escoamento puro, mas escoamento bifásico, considerando gotículas de saliva, no caso, né, que poderiam viajar, né, no ar e contaminar outras pessoas. E nesse modelo também tem que ser incluído também a vaporização da gotícula, né, porque a gotícula ela também vaporiza ao longo do trajeto que ela percorre no ar. Esse é um dos projetos que a gente tem desenvolvido também. Está no início ainda, a gente não tem muitos resultados, porque a gente está começando a fazer as primeiras simulações agora. E também demorou para chegar o recurso, né, para a gente poder iniciar. E a gente não utiliza transformada integral, tá, porque ficaria um pouco inviável. Está usando uma biblioteca, né, aberta que se chama OpenFOAM para poder... Na verdade, é híbrido. Tá? A gente usa o OpenFOAM e também faz um modelo em cima da solução do OpenFOAM, tá, para a gente analisar o trajeto das partículas, das gotículas, no caso. O professor Doíri queria fazer uma pergunta. Fique à vontade, professor. Sim. Eu vi agora que entrou. Quando você resolve o problema de Graetz,
você tem um sistema lá que é, basicamente ele é cheio, né? Qual o tamanho do problema típico que você tem que resolver para conseguir ter uma solução adequada, né? Tá. É, vai depender bastante, tá? Nesse problema aqui que eu apresentei, é, não precisa de tanto, tá? Com 100, com um truncamento de mais ou menos da ordem de 100, 200, já dá para obter um resultado bem satisfatório, tá? Mas o que acontece? Nesse outro tipo de problema aqui, que eu estou mostrando aqui na tela, ah, não está aparecendo para vocês, né? Nesses outros tipos de problema que eu falei aqui, com esses complicadores, né? Condução axial, aquecimento viscoso, aí começa a ficar um pouco mais complicado. Aí precisa de talvez 1.000, 2.000 termos para ter uma convergência mais ou menos assim de 6 algarismos significativos. É, só que você tem que resolver um sistema de EDO, né? É tranquilo resolver o sistema para... Mesmo para tantas variáveis, assim, no... É, começa a ficar complicado, né? Mas nesse problema que eu apresentei, novamente, ele é relativamente simples, tá? Não é tão complicado. É, uma outra coisa que eu não falei também na apresentação é que a gente utiliza muito manipulação analítica, né? E a gente utiliza o software matemático, que ajuda a gente a facilita ali na hora de manipulação e também na hora de resolver esse sistema. E o matemática tem uma rotina que resolve... esse tipo de sistema, que é NDSolve o nome, tá? E a gente utiliza normalmente esse NDSolve. Por outro lado, tá? Quando a gente introduz essa condução axial que eu mencionei, aí começa a complicar um pouco mais. Aí o que a gente faz? A gente resolve aquele sistema cheio, a gente faz uma transformaçãozinha e resolve ele analiticamente mesmo, tá? A gente faz um sistema de matrizes, entendeu? Solução de matrizes, entendeu? De equações diferenciais. Esqueci o nome agora daquele método. Você lembra, Renan? O Renan estava trabalhando comigo. Matrizes exponenciais. Matrizes exponenciais. Exponential matrix. Aí acaba que os complicadores, em termos numéricos, somem um pouco. Claro que você tem ainda o truncamento, mas por conta da solução analítica, você consegue reduzir um pouco esses impactos, não é isso? É, exatamente. Desculpa, repete, por favor, Renan, qual foi a pergunta? Não, acaba que os complicadores numéricos, por conta do excesso de equações, né? Com 1.000 equações, você teria também um erro numérico associado à rotina numérica. Né? Quando você resolve analiticamente, você consegue diminuir um pouco isso. Dá para reduzir. E jogar o erro só mais para o número de termos na série mesmo. Né? É, eu falo analítico, mas não é 100% analítico, né? Porque tem uns passos numéricos intermediários, entendeu? Porque, por exemplo, para achar os altos valores da matriz, aí eu resolvo isso numericamente, entendeu? Apesar de ser analítico, tem uns passos intermediários que são numéricos. Uhum. Tem uma pergunta aqui, não sei se o Duro tem mais alguma pergunta. Duro, tem? Não, pode ir respondendo aí. Depois eu... Tá, beleza. Desculpa. Tem uma pergunta aqui. No início você comentou que o uso da transformada integral em domínios regulares é mais difícil, correto? Poderia falar sobre? Tá, eu vou falar sobre isso aí. É o seguinte, eu vou voltar lá. Ah, não está mostrando para vocês, né? Não, passo. Roberto, bota a apresentação, por favor. Não tem problema, não. Eu só vou voltar aqui só para ouvir essa parte aí. Tá, eu vou mostrar esse caso aqui como exemplo, tá bom? O que acontece? Quando a gente tem um domínio regular, é porque aqui nessa apresentação eu não fiz nenhum caso 2D, né? Então não teria como fazer um domínio regular no caso 1D. Mas vamos supor que a gente teria aqui um caso 2D, né? O que acontece? Quando a gente coloca um domínio regular, aí isso aqui começa a complicar o contorno, as condições de contorno começam a ficar complicadas. Entendeu? Porque não seria uma condição assim simples, de temperatura prescrita. Porque o contorno não é fixo, né? Não é fixo num X específico. Então, o X varia também, né? Aí, na hora que a gente for aplicar justamente o problema de outro valor, aí é aqui que começa a complicar, entendeu? Porque aqui não seria assim tão bonitinho. O X dependeria também da outra direção, do Y, entendeu? Aí começa a complicar por causa disso. É claro, existem técnicas, né, que você pode aplicar para minimizar esse problema. Por exemplo, existe uma técnica chamada domínios imersos, né, que você coloca um domínio regular
Desculpa, você coloca um domínio irregular dentro de um domínio regular e você resolve o domínio regular para o domínio irregular dentro. Aí você consegue eliminar esse tipo de problema. Entendeu? Mas é claro que isso introduz outros problemas, né? Porque aí você está considerando um domínio que é maior que o seu próprio domínio, né? Aí pode ter erros numéricos também ali envolvidos. Enfim, começa a complicar um pouco mais. Tá? Eu não sei se foi claro. Acho que... Sim, eu acho que deu para entender. Né? Não sei se tem alguma outra pergunta. É, existe também, por exemplo, você pode fazer uma transformação do domínio, né? Isso o pessoal faz bastante. Né? Você transforma um domínio irregular num domínio regular para poder aplicar a técnica. Isso aí o pessoal faz bastante, né? Para tentar resolver esse tipo de problema. Uma transformação de coordenadas, vamos assim dizer. Transformação de coordenadas. Você pode usar uma outra coordenada, né? Outro sistema de coordenada. Eu, particularmente, nunca trabalhei com domínios irregulares ainda. Tá? Por isso que eu não conheço muito isso a fundo. Mas eu sei que o pessoal resolve utilizando essas técnicas. Tem mais uma pergunta aqui. Qual tipo de regularidade seria necessário para usá-lo sem muito problema? Para generalizado, isso muda? Tá, eu acho que não ficou claro. Eu acho que ele está perguntando sobre domínios regulares, não é isso? Então, o domínio regular é como se fosse, por exemplo, em coordenadas cartesianas, né, o domínio regular seria um retângulo ou um cubo ou um paralelepípedo. Tá? Em coordenadas cilíndricas, por exemplo, seria um cilindro, domínio regular, entendeu? Então, é isso que quando eu falo domínio regular, é isso que eu estou mencionando, tá? Em coordenadas esféricas, seria uma esfera, ou uma casca de esfera, entendeu? Então, isso é um domínio regular. Mas essas restrições se aplicam tanto para CTT quanto para GTT, é a mesma coisa, não tem diferença, não. Obrigado. Quando você resolve o problema lá no dissipador do computador, você tem, de certa forma, um domínio irregular. O que você faz é decompor em vários domínios, tipo paralelepípedos? Boa pergunta. Então, boa pergunta. Excelente pergunta. Esse domínio aqui não é um domínio regular, exatamente, né? Se a gente considerar ele como inteiro, né? E é justamente isso que a gente faz. A gente decompõe ele em diversos subdomínios regulares e faz a compatibilização de um domínio com o outro, entendeu? E é exatamente isso, exatamente. E... Você faz tipo um método iterativo para resolver? Não, assim? Não, porque não precisa, porque o que acontece? Nesse caso aqui, como a metodologia ela sai analítica, a gente consegue compatibilizar analiticamente mesmo, entendeu? Usando a própria equação, solução, dá para compatibilizar. Não sei se deu para entender. Mas é claro, nesse caso aqui específico, para a gente forçar a barra, né, e compatibilizar, a gente teve que fazer uma pequena aproximaçãozinha para poder compatibilizar, mas funciona. Mas está certinho, é isso aí mesmo. A gente decompõe o domínio, né, em diversos subdomínios regulares e depois faz a compatibilização do contorno. Excelente. Você já usou o método para lei de conservação? Existe estudo para isso? Que os problemas que você botou é convecção e difusão, né? Mas a convecção ela não é não linear, né? É sempre linear, né? Basicamente. Ah, sim. Entendi. Você está falando para problemas não lineares. Isso. Se você tem um tipo UT FUX igual a zero, né? Por exemplo, tipo uma lei de conservação. Tipo Brandenburgers, né? Ou mais elaborado. Sim. É aplicável também para problemas não lineares. Na verdade, a gente tem até soluções para problemas de Brandenburgers não linear. Isso eu fiz na minha dissertação de mestrado. Tem um artigo especificamente sobre isso, na verdade. Dá para aplicar também. Só que aí fica um pouco mais complicado, claro, por causa da não linearidade. Aí, ali naquele termo não linear, aparece um somatório duplo, entendeu? Aparece um somatório duplo por causa da multiplicação dos potenciais. Mas também sai.
É uma das coisas que você teve até comentado com o Chalhub, a gente resolveu o problema não linear de sedimentação tentando usar GITT, né? Isso é uma alternativa, uma possibilidade. A gente pode conversar um pouco sobre isso, eu tenho falado com ele, para a gente tentar atacar esse problema da sedimentação, né? O problema de valor de contorno também. E aí ver se a gente consegue uma solução semi-analítica para utilizar como referência, coisas assim, né? Sim, sim, com certeza. Seria uma ideia bem interessante. Já existe também até soluções de... não sei se vocês conhecem a equação de Buckley-Levert. Sim. É tipo um burgers generalizado, né? É mais complexo. Tem soluções... Sim, é de escoamento de reservatório. É, porque sim. Tem até a solução analítica, assim, a princípio, né? Mas é um problema que também... A gente fez também solução de Buckley-Lever, mas teve que fazer algumas aproximações, entendeu? Por causa da não-linearidade, a gente fez algumas aproximações ali naquele termo não-linear, mas também resolveu usando o transformado integral. O Chalhub, você acha que quais são os pré-requisitos para um aluno de graduação começar o mais cedo? Você acha que ele tem que fazer quais os cursos, se você acha mínimo da matemática? Né? Não sei se você tem... Você fez os cursos de cálculo em todos eles. Não lembro se na UF é bem similar ao que nós temos aqui. Né? Mas o que você acha aí que seria importante o cara trilhar? É para IC, mas tipo, em alguma área específica ou mais geral? Utilizando transformação integral, né? Só para isso. Eu acho que os cálculos, né? Teria que ter terminado os cálculos. Normalmente, por exemplo, na engenharia mecânica, seria, considerando, né? Se fosse um aluno da engenharia mecânica, eu preferia também que ele já tivesse resolvido, tivesse feito mecânica dos fluidos ou transferência de calor, entendeu? Que aí já ajudaria nessa, por exemplo, na hora de aplicação aqui do. Sim. Né? Mas eu acho que o cálculo seria fundamental. Todos os cálculos, né? Finalizar os cálculos. A gente vê bem que o cara sabendo a equação diferencial, né? Fazendo no nosso cálculo 12, o cara vê a equação diferencial, no cálculo 4 ele já começa a trabalhar com o Sturm Liouville e coisas assim. Então acho que até no cálculo 2 também já trabalha um pouco com o Sturm Liouville, se não me engano. Sabendo um pouco disso já ajuda, né? Mas eu diria que não é obrigatório, porque eu já tive alunos de IC que estavam, tipo, eu acho que no primeiro ou segundo período, entendeu? Uhum. E o aluno, pô, ele estava empolgado, ele aprendeu sozinho, ele aprendeu, foi lá, leu e aprendeu tudo mesmo. Eu fiquei até impressionado, entendeu? Então, depende muito da motivação também, né? Sim. Uma pergunta, eu vi aqui que você está fazendo aqui com Core Flow, né? Em geral, você resolve com a interface constante, é isso? Entre os fluidos? Nesse caso aqui que você está mencionando? Esse ou outros aí que você talvez tenha trabalhado. Você sempre trabalhou com a interface constante ou ela é variável? Nesse caso aqui, a gente normalmente aplica a interface constante, tá? Dessa aplicação aqui. Até hoje, eu só considerei até agora a interface constante. Tá. Porque quando você faz core flow, pelo menos é sabido que começa a gerar ondas na interface dos fluidos. Sim, sim, com certeza. Ela tem oscilação. Chamada bubble waves, né? Mas a gente aproximando aqui, nesse caso aqui, para constante. Tá? Vocês já consideraram, pensou em como fazer? É uma boa pergunta, sabia? Eu não pensei nisso ainda. Mas porque em termos de aplicações, isso é muito importante, porque eles querem saber... Porque, em geral, assim, um problema que eu estudei na área de petróleo era você usar o fluido interno, aqui em verde, como o petróleo pesado. Sim. E, na área externa, você usar a água como lubrificante. Sim. E aí você quer saber a estabilidade desse escoamento, porque, em geral, o petróleo aqui ele começa a gerar ondas e essa onda não pode colar na parede, porque se colar na parede, trava o tubo e explode tudo às vezes. Né? Porque é petróleo pesado. Então, um estudo que faz é até onde ele pode... A velocidade, como é que ficam as ondas, como estabiliza, tudo isso. Na verdade,
Esse estudo aqui que a gente fez, né, a gente estava mais interessado na temperatura. A gente não focou muito na hidrodinâmica. Entendeu? A gente estava focado mais na parte térmica. Por isso que a gente nem entrou muito em detalhes nesse aspecto, né, de dinâmico. Porque o objetivo aqui era justamente, né, descobrir o perfil de temperatura e descobrir o fluxo de calor que está saindo aqui, entendeu? Sim, entendi. Aí, nesse problema aqui, a velocidade ela entrou como conhecida. Então, a gente nem resolveu a gente resolveu o dinâmico, né, mas considerou que tinha essa interface constante. Bom, eu acho que é isso, né? Não temos mais perguntas. Não sei se a Roberta tem mais alguma pergunta aí do pessoal. Se não tem perguntas, eu queria... Obrigado, Roberta. Agradecer a presença do professor Chalhoub pela apresentação, excelente apresentação. Eu acho que deu um panorama bem legal, né? A gente vê que o quanto que a matemática é essencial no desenvolvimento das pesquisas mecânica em transferência de calor, fenômeno de transporte, né? Eu acho que ficou muito claro isso. Talvez tenha assustado alguns alunos mais novos que veem um excesso de equações, mas isso é normal, né? Aos pouquinhos o cara resolve uma equaçãozinha. Acho que foi legal a forma como você apresentou um sistema simples de Sturm-Liouville, aí depois você mostra aquilo aí, tem infinitas soluções, aí depois você tem infinitas equações, e aí a gente vai vendo complicador e consegue uma solução semi-analítica interessante, e muitos dos casos que você apresentou até analítica, né? Agradeço muito a sua presença, obrigado pela disponibilidade, assim, valeu por nos presentear com a sua presença aí, foi uma excelente palestra, muito obrigado. Não sei se o professor Duri gostaria de falar alguma coisa, né? Senão... Não, tudo bem, obrigado aí pela palestra. Opa. Obrigado, Duírio. Não posso falar para você para as considerações finais, se tem alguma consideração, alguma coisa. Eu que agradeço, tá? Eu agradeço aí o convite. Muito obrigado. Agradeço aí todos que assistiram, né? Espero que tenha motivado aí alguém a tentar seguir aí nessa área. Se alguém tiver interesse, pode ficar à vontade, né, em entrar em contato comigo, com o professor Renan também, ou com qualquer outro professor aí do programa. E é isso, tá? Muito obrigado mais uma vez. E bom dia, né? Bom dia a todos, né? Tchau, tchau. Valeu, Chalhoub, muito obrigado mesmo. Então, já deixo aí o convite para daqui a pouco a gente estar retornando, 1h a gente ter mais uma palestra, né? Do Leonardo. O Leonardo vai dar uma palestra 1h, falando um pouco sobre o trabalho dele, né? Que foi o nosso orientador, né? Orientador do Chalhoub, o meu orientador também. Muito bom. Então, muito bom. Então, já convido a todos aí, 1h, estarmos de volta para continuarmos com o nosso evento, né? E lembrando que depois da palestra ainda tem apresentações dos nossos alunos, apresentações de IC, trabalho de mestrado. Então, muito interessante, muitas aplicações. Um abraço a todos aí, daqui a pouco estamos de volta.